Olá, eu sou Raquel Stuque. Eu sou infectologista, sou professora associada da Unicamp e sou também consultora da Sociedade Brasileira de Infectologia. Uma dúvida muito frequente é a seguinte: a, as pessoas perguntam, eu peguei COVID e agora eu posso? Esse é meu passaporte? Eu estou seguro? Eu não transmito mais para ninguém? A, eu nem preciso me vacinar? Então vamos lá. Quem teve COVID, nós sabemos que a doença ela leva o organismo a produzir anticorpo, a produzir células de proteção. Só que esses anticorpos, esta proteção Duram um tempo no máximo de três meses, quer dizer, três meses, às vezes um pouquinho mais. Mas uh, o que se sabe hoje é que, após o terceiro mês, na maior parte das pessoas, esta proteção já não existe mais. Então, quem teve Covid pode ter outra vez. Nós temos já documentado cientificamente né, os casos de reinfecção uma pessoa que teve Covid depois de um tempo tem novamente né, por um vírus meio diferente do primeiro vírus. Então a reinfecção acontece. Uma outra preocupação também é que quem teve Covid pode eventualmente entrar em contato com o vírus, não adoecer e transmitir a doença para outras pessoas. Então é importante que mesmo quem teve Covid mantenha as medidas de bloqueio de transmissão. Quais são essas medidas? Uso correto de máscaras, sempre que sair de casa, usar máscaras, não, uh, não uh, frequentar né, locais com aglomeração, manter o distanciamento social e higienizar sempre as mãos. Então, ter tido Covid não traz tranquilidade, você tem que manter os cuidados. E agora, se você também né, fizer parte dos grupos né, prioritários para receber a vacinação, você deve ser vacinado. A orientação é que depois de 30 dias de ter tido Covid, você deve receber a vacinação com as duas doses da vacina que for uh, disponível para você. Cuide de você e cuide de quem você ama.